tá ligado? Que eu sento, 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 sento seu safado. Você me olhando com essa cara de chapado. É minha brisa que te deixa todo lombrado. Como é que tem coragem de falar na minha cara? Que só faz comigo o que fez lá em casa. Tava lembrando de vocês lá em casa. Ela é uma diaba. Ana Caroline é uma diaba. E aí, quando o assunto é futebol, o que você... Caboclo! Obrigado. Eu odeio essa música. Opa! Siga dessa danada. Seja no Lisa, no PPG, pode começar desse.
Se liga aí, malvada, não que agora eu vou mandar um som diferenciado que vai te fazer dançar. Manda pra safadinha. E se você me devolver, vai devolver. Aí aparece, eu tô mais uma, hein? Explodiu. Se liga aí, malvada, não que agora eu vou mandar um som diferenciado que vai te fazer dançar. JS no comando, vai mandar pra todas elas. Ritmo contagiante vai entrar na mente dela. Ritmo contagiante vai entrar na mente dela. Manda pra safadinha. Agora eu, e se o sexy vai tá fluindo. Devo adorar que você nunca ouviu. É o vai ver o magro, quer ver o preso, não temos alto, te faz mexer, te faz mexer, te faz mexer, te faz mexer, te faz mexer. Seja no Lins ou no PPG, pode começar desse, poxa!